Cascais é um concelho extraordinário. Tem um património único, equipamentos de exceção, uma paisagem natural rica e diversificada e uma história que enche de orgulho os seus habitantes. Mas Cascais tem que ir mais longe. Cascais tem que ser capaz de reter os jovens do seu território, com condições para desenvolver os seus projetos de vida num concelho moderno, cosmopolita e com oportunidades iguais para todos. Cascais tem de ser capaz de garantir acessos fáceis e rápidos a todos os pontos do concelho. Tem que melhorar a rede de transportes e a qualidade de vida dos seus habitantes em harmonia com a natureza e com um desenho urbano de proximidade. Cascais tem de ser capaz de investir no apoio às famílias, na qualificação profissional, na cultura e na inovação, chamando todos os seus habitantes a abraçarem este desafio comum para um futuro melhor. Cascais tem que se desenvolver por inteiro. Quero ser um impulso para este desafio. Quero e vou, com a sua ajuda, trabalhar por Cascais.